She's found. Yeah, I said. Girl, I shine like city lights. What
Ao vivo, começamos mais uma transmissão. Tabelando contigo, ligado na EA Sports. Esperamos um grande jogo. Meu nome é Gustavo Villani e eu estou aqui com o Caio Ribeiro para comentar cada lance para vocês. A gente acompanha hoje um jogaço pelas eliminatórias da Copa do Mundo. Dia de jogo importante, casa cheia, todo mundo ligado. Na fase de grupos não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir uma vaga no mata-mata. Eu acredito que os times devem fazer um bom espetáculo para sair com uma vitória hoje. Time escalado, confirmado. Quem joga em casa tem a missão de fazer a galera sorrir. Esse é o 4-5-1. É o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola, o time fecha bem. Tem 9 na marcação. Bola dá pra chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. O que não dá para negar, Caio, é que o futebol está sempre se renovando. Não só em jogadores, tática, mas também na tecnologia. É isso aí, Villani. E não é só tecnologia da linha do gol, mas também no material da bola, camisas com os tecidos antitranspirantes, a chuteira que está muito mais leve. Tem todo um estudo por trás. Jogando fora de casa, time pronto escalado. E a bola rola, começa o jogo para você ligado com a gente. Quero ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Savelas. Manolas. Vai ganhando o campo. Manolas. Zeca. Sensacional a defesa, corta a bola enfiada. Clayson. A transmissão da EA Sports traz como destaque esse cara aí. Olho nele, Caio. Sobrou na área, ele guarda, Villani. É daqueles matadores que a gente sempre gosta de ver em campo. Abre o jogo na lateral. Pode vir. Boa chance pro gol. Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. Dali, não dava para errar. Ele ficou na cara do gol. Podemos ver agora o gol por outra tomada.
Isaac. Recuperam a posse da bola. Savelas. Manolas. Tira, sem falta. Avança com a bola dominada. Pega a batida pro gol. Gol! Para empatar o jogo. Que resposta rápida. É lá e cá, Caio. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Zeca. Domina, toca, não tá mais comigo. Toque de bola é envolvente. É no campo do adversário. Vem o ataque ganhando o campo. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Sai a bola. Lateral confirmado. Lindelof. Augustinsson. Vai tentar armar o contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Deixaram um corredor para ele na lateral. Bola de pé em pé. Qualidade, precisão, calma. Tem ângulo para o cruzamento. Para fazer! Tá sozinho, se perder já era. Defendeu o goleiro. Mergulha e fecha o gol. Escanteio, tá na área. Pra fora. De cabeça ela passa sobre o travessão. Pertinho, pertinho, Caio. Ele não conseguiu abaixar a bola, Vilani. Tinha que ter pego ela mais em cima. Isaac, Klaesson, Forsberg. Esse é o tal do futebol reativo, aceitando as espetadas, tomando pressão para sair no contra-ataque, quem sabe. Fortunes, chance de contra-ataque, eles vão descendo. Vão trocando passes, o entrosamento tá bom. Tá livre, olha o gol! Não vale mais nada. Impedimento marcado, ele correu cedo demais. Isaac. Forsberg. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso.
bola saiu, é só arremesso. Fica com a defesa, bola interceptada. Metro a metro, do ataque. Zeca. E Tome tic-taca, Tome, pim, pam, pum, tocando a bola de pé em pé para definir a jogada. Bola roubada no lado do campo. Atenção, pode sair o contra-ataque. O contra-ataque avança. Bola com Fosberg. E tem cruzamento para trás. Faz a ponte, salvo o goleiro. E o técnico não se conforma que essa bola não entrou. Seria o gol para passar à frente. Lá vem o escanteio na área. Para fora, passa longe do gol, sem susto algum para o goleiro. Ele não conseguiu encaixar bem a cabeçada, Vilani. Aí acabou faltando a direção. Olha só o desempate pro gol! Para passar à frente! Sair jogando é uma coisa, Vilani. Displicência é outra. Não se pode perder a bola assim lá atrás. Ele vai ser cobrado depois pelo técnico. Muita comemoração ali no banco, Vilani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Manolas. Pressionou bem e cortou. A marcação não chega bem, ele passa. Tá passando bem demais hoje. Mais um na conta dele. Bom passe, mais um na conta dele. A bola fica na zaga, bloqueado o cruzamento. E a bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Olha só, carrinho muito bem executado, precisão na dividida. O carrinho é sempre arriscado, mas se for preciso, é ótimo no desarme. Emil Fosberg. Vai ganhando o campo. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Cobrou, manda na área. A jogada parecia boa, não deu em nada. Vão encaixando o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Zeca. Bola rápida demais, manda direto para o goleiro. O quarto árbitro ergue a placa. Mais 2 minutos de bola rolando. Isaac. Eles retomam a bola.
Tá no campo inimigo. Pega na defesa. O placar mostra 2-1 até aqui. E o árbitro encerra a primeira etapa. Caio, se eu fosse comentarista, eu diria que o primeiro tempo dele foi bom. Mas como não sou, quero te ouvir. Eu tô gostando da atuação dele, Villani. Meteu o gol e tem muito mérito nessa vitória parcial. Ele tá... O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Lindelof. Toca pelo lado. Augustinsson. Vamos trocando passes, o entrosamento tá bom. Tá em posição para cruzar. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Fazer. Não passa da defesa. Escanteio. Chance boa. Dá até para ampliar o placar. Bateu no meio da área. E não conseguiu afastar o cruzamento. Tem perigo ainda. Augustinsson. Todo mundo lá atrás. Só esperando a hora certa do contra-ataque. Manolas. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Desce no contra-ataque. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Chega a defesa e retoma. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Savelas. A bola gira pelo gramado de pé em pé. Eles tocam com paciência. Dali pode bater na área. Desvia a zaga. Fecha o cruzamento. Dá a bola de graça. Dá para partir da lateral. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Houve o desvio, é arremesso. A alteração para injetar ânimo no time. No segundo tempo, falta pouco. Zeca. Tenta proteger a bola.
Levantou, boa visão do jogo. Vai avançando bem. Bateu a marcação. Mandou na muvuca, quero ver. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Linda enfiada de bola. Isaac. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? O time recuperou a bola e partiu em velocidade pro contra-ataque. E ele acertou um belo chute colocado a meia distância. Golaço! Zeca. Manolas. Savelas. Zeca. Tentativa de lançamento forte demais. Fácil defesa. Emil Forsberg. Protege a bola. É só fazer. Salva, tira dali para matar a jogada. Esse é o tal do futebol que agita a galera. Vitória encaminhada, festa na arquibancada, Caio. A torcida tá fazendo o papel dela, reconhecendo a boa atuação do time em campo. Subiu uma placa. Vai entrar sangue novo no time. Bateu. Bola viaja para a área. O goleirão não paga para ver. Foi de soco na bola. Cruzou no meio da área. O goleiro fica com a bola do cruzamento. Defesa fácil. Fica fácil para o goleiro. Ele pega. Mantalos. Zeca. Falta objetividade no ataque. A diferença é grande no placar. Tic-tac, o tempo passa. A bola saiu, é escanteio. Substituição, vale tudo para reagir na etapa final.
Bola direto, viaja para a área. Ele pegou mal na bola, jogou de zagueiro, só recuou pro goleiro, Caio. Foi displicente, Vilani. Dali não tinha como perder, tava de cara pro gol. Dá o passe de lado, na liga. Gira a bola pelo lado. Pode vir, bola cruzada. Chegou limpo no desarme. Mais um passe errado, eles perdem a bola. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Sobra campo pelo lado. Atenção, cruzamento na boca do gol. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesa. Vem a campo, mais um atacante. O professor mexe para frente. Eles estão perdendo, então tem que fazer alguma coisa. Se vai funcionar ou não, a gente vai ver logo. Lá vem o escanteio na área. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Ekdal. Avança com a bola dominada. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Vai avançando com a bola. Pra fazer! Pega o goleiro, tá viva! Tem perigo ainda. Gol! Que isso? Que voleio que ele acertou! Sair jogando é uma coisa, Vilani. Displicência é outra. Não se pode perder a bola assim lá atrás. Ele vai ser cobrado depois pelo técnico. A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Protege, tem marcação. Savelas. Zeca. Fortunes. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Vamos ter mais 4 minutos. Protege bem a bola. Conduz, carrega como dá. Quero ver, é pra fazer. Desarma, rouba a bola. Nananina, não desta vez. Pega o goleiro. Se o goleiro não salvasse, era o segundo gol dele hoje. Bateu, vem o escanteio na área. Sai o goleiro, dá um soco na cara dela e afasta o perigo. Pra fora! Ele tentou o golaço, olha lá, Bebeto pegou. Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio.
ao árbitro para a festa da minoria.
O Milan está pronto para o jogo escalado. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. Apita o árbitro, bola rolando. Vamos nessa a partir de agora. Tô curioso para ver quem toma mais iniciativa. Theo. Calhanoglu. O Milan vem pro ataque. Kessié. Avança bem, ganha campo. Não passa da zaga. Aciona Ibrahimovic. Calhanoglu. Pegou mal. O goleiro agradece. É tiro de meta. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Unas. O melhor ataque do campeonato está em campo. Olho na rapaziada do Milan lá na frente. Com eles não tem mesmo essa história de pipocar na frente do gol, não. O ataque está muito bem entrosado. Vamos ver como vai ser jogando hoje fora. Tonali. O Milan tem espaço para jogar na beira do campo. Olha só a bola no travessão. Tá limpo ainda. Que chance boa para desempatar que eles perderam agora, Villani. O goleiro adversário deve estar agradecendo a trave até agora. Dá para alçar a bola na área. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Unas. Dividiu, saiu. E arremessou. Ele corta para dentro. Bloqueia bem o chute. Protege bem a bola. Mandou na muvuca, quero ver. E acaba o ataque, não deu em nada. Calhanoglu. Ibra. Deixaram a lateral aberta para o Milan. Pode atacar por ali. Bola cruzada para trás. Bateu. Rebate o goleiro. Atenção, tem sobra. Afasta o perigo. Tira o cruzamento. Calhanoglu. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Cruzamento na área para o Ibrahimovic. Saiu, vamos ter escanteio. Calhanoglu, bate, escanteio. Tonali.
A retranca está armada. Estão chamando o adversário para o campo deles. Rafael Leão. Quero ver! Apareceu bem. Acaba com o aperto da zaga. Recupera. Dividida precisa. O Nas. Vi ricordiamo che il rispetto e il fair play sono i valori che fanno grandi le tifoserie. Usa o corpo como se fosse escudo. Magaian. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Pode vir bola alçada. Eles vão ganhando o campo no ataque. Toca uma bola com paciência, calma, precisão. Parece até videogame. Recuperam a posse da bola. Boa leitura de jogo, levantou. Faz a pressão, usa o corpo. Ibrahimovic. Calhanoglu. Ibra. De graça, a bola chega no goleiro. Ele tentou por cima, saiu forte demais. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. Gol! É o primeiro do jogo, placar aberto. Sair jogando é uma coisa, Vilani, displicência é outra. Não se pode perder a bola assim lá atrás. Ele vai ser cobrado depois pelo técnico. Muita comemoração ali no banco, Vilani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Recomeça o jogo e a vantagem parcial é do Milan. Com o número 11, Zlatan Ibrahimovic. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Caioba, uma pergunta. Você acha que o futebol mudou muito desde que você parou até aqui? Mudou sim, Vilani. Na minha época, o esquema tático mais usado era o 4-4-2. Com o jogo pelo lado do campo, sendo feito pelos laterais ou com os meias abrindo. Hoje, a gente voltou a ter pontas, inclusive de pé trocado. E com muitas inversões na frente. A chance! Perdeu! Era a chance de ampliar, Caio! Oportunidade clara de gol, Vilani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Toca pelo lado. Marcado o impedimento. Ajustado. Parecia na mesma linha. Entregou a paçoca no lance. Toque no vazio, para ninguém é arremesso. Cansou de esperar, volta para armar a jogada. Bola enfiada, chegou! Intercepta o passe na hora H.
Ibrahimovic. Dá posse de bola de graça. Vai conduzindo a bola. Dali pode até cruzar. Liso, escapa da marcação. Bote preciso, sem pênalti. Apita o árbitro, intervalo de jogo. 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo. Final do primeiro tempo, placar foi aberto, vitória parcial até aqui. A diferença ainda é apertada, Caio. É sim, Vilani, se eles quiserem sair com a vitória, precisam abrir o olho e manter o foco no segundo tempo também. Até aqui vantagem parcial do Milan. Já tem bola rolando no segundo tempo. Bom corte, leu bem o lance. Achou a opção, mandou por cima. Sem perigo no cruzamento, veio fechada demais, fácil para o goleiro. Calabria, lateral tá livre, pode carregar, pra fazer, pegou mal na bola, mandou longe do gol. Mesmo marcado, domina bem, segue com a bola dominada. Mandou por cima, quero ver. Protege bem a bola. Unas. Daí dá para levantar. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Gol! Eles conseguem empatar o jogo. Gol importantíssimo para mostrar que eles estão no jogo. E para mostrar que eles querem ser a zebra hoje. Tonali. Futebol ao vivo é com a EA TV, o futebol na sua casa. Tem tudo para ser um jogo movimentado, são dois bons times. Theo, pode vir o lançamento. Tonali, Calhanoglu, tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Dá o passe aberto. Mais um passe. Está acertando todas hoje. Cabeça no lugar. A bola no chão esperando pela brecha e o momento certo. Vai bem o goleiro. Defende. Bateu, vem o escanteio na área. Tira do jeito que dá. Unas. Vai protegendo a bola. Cabe o cruzamento. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência.
Rafael Leão. É muito jogo ao vivo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Você não pode perder. Tem tudo para ser um bom jogo, Villani. Pode vir, bola para a área. Desviou, saiu, é só arremesso. Atenção, vem a alteração em campo. Sandro Tonali entra com o número 18, Suálio Meite. Unas. Erro da defesa, tá dando espaço, atenção. Golaço! Gol! Linda batida de cavadinha, bola pro fundo do gol. Nesse gol ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E ele recebeu cara a cara com o goleiro. E ainda teve a frieza para encobrir. Tirou onda. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele está irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. Saída de bola e o Milan vai sendo derrotado. Com o número 97, Emmanuel Rivier. Calabria. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. Cara a cara para empatar. Mata o ataque, afasta o perigo. Achou a opção, mandou por cima. Pega a bola sem dificuldade. Ibra. Frank Henrique, esse. E não sai o gol. Ele perde uma chance clara para colocar o Milan em igualdade. Perde uma grande chance. Era só fazer. C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Esce dal campo con il numero 69, Arkadiusz Reka. Entra in campo con il numero 17, Salvatore Molina. Unas. Deu a bola de presente. Dá até para alçar a bola. Bate na marcação. Ibrahimovic. Mais um bom passe para ele. Está inspirado. Agora, para deixar tudo igual. Pega o goleiro. Está viva. Dá o passe de lado, na lateral. Ele protege, vai levando. Atenção, cruzamento na boca do gol. Afasta o perigo, tira o cruzamento.
Ainda pode ter surpresa. Quero ver, finalzinho, olha só. Bom corte, eles vinham com um perigo. A galera grita do fundo da alma, do fundo do peito. Linda festa! Eles estão jogando junto com o time. E esse incentivo das arquibancadas... É agora, olha o gol! Perde uma chance clara. Era para ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Rafael Leão, tem disputa, sai faísca. O Nas. Eles avançam no campo inimigo. Recupera a posse da bola. Vão encaixando contra-ataque. Bola bem enfiada. Que defesa! Ele evita o empate no finalzinho, Caio. E vai garantindo a vitória. Ia ser difícil recuperar se essa bola entrasse. Claro que o treinador não está contente. O time está perdendo o jogo. E por muito pouco não empatou agora. Zalianoglu bate, escanteio. Dá um soco na bola, tira dali. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Aciona Ibrahimovic. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. O goleiro mostrou que tá com o reflexo em dia, Vilani. O tempo tá acabando. E se a vitória tá quase garantida, é graças a ele. Bela defesa para impedir o gol de empate. Zalianoglu. Últimos lances do jogo, eles querem um empate. Quero ver para empatar. Gol! Para empatar o jogo. Muda tudo. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E que falha de posicionamento da defesa, Vilani. O goleiro não tinha o que fazer contra dois. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Número 18, Suárez. Vamos ter mais 4 minutos. Mantém a bola, usa o corpo. Zalianoglu. O time puxa o ataque no último instante para tentar a vitória. Para no goleiro, olha só o rebote. O time deu uma bobeada, mas conseguiu recuperar a bola. E a torcida quer o gol da vitória. Fica com a defesa. O Milan, com um ataque mais positivo do campeonato, não conseguiu construir algo além desse empate aqui. Acho que faltou um pouco mais de equilíbrio para o time. O ataque, como sempre, funcionou. Mas a defesa entregou e levou dois gols fora de casa. Isso acabou pesando no resultado.
I'm the prototype of an outcast on my Jackson. Ain't seen my misses. Been on my jazz. And I see my woes. It's a shame the way the saying goes that you're in bad company when you're alone. While I'ma pull up every memory on my English rose. While the sky turns close and further, I'll get lost in your nightlers. There's no need to be cryptic, addicted to missing a point. Cause I know that I'm better. I'm better. When you're there beside me. Side me. Sightseeing. Dust from the dashboard. Pink sky, wildlife fiasco. But it's been a pain. I just wanna hold your hand. It's been a minute, wishing I could understand. It's been a pain. I just wanna hold your hand. It's been a minute, wishing I could understand. That I gave up. When was the last time? Didn't have a me. When was the last time?
o'clock. When was the last time that I felt a lot? When was the last time that I free on the track? When was the last time that I held your hand? It's been a minute. I just wanna hold your hand. It's been a minute. Wishing I could understand. It's been a piece. I just wanna hold your hand. It's been a minute. Wishing I could understand. How you look like that? How do you look like that? How you look like that? How do you look like that? Huh? No pain, no pain, yeah. No pain, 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 no pain. I walk miles to think, walk through the rain. I got you, I got you. You can kick it with a crew like Kung Fu on cue. Stood in the corner of a dark room with a look in your eyes that say I want you. Okay. Twos, twos, I got you, I got you. And you make the rise at the sun do, okay. Sun zoo. The best way to subdue, okay. Come true, do what you want, who's gonna stop you? You lie to my